Paz e bem. Salve Maria Imaculada. Bem-vinda aqui ao nosso canal Parábolas de Fé. Bem-vinda. Te convido desde já a se inscrever aqui no nosso canal. Isso ajuda muito o canal a crescer e a evangelizarmos mais corações. Então contamos com a sua colaboração se inscrevendo. É rápido, prático e gratuito. Ajude o canal Parábolas de Fé chegar em mais corações. Vamos, então, acompanhar neste vídeo, nesta segunda-feira, dia 17 de agosto, acompanhar o Salmo e a Primeira Leitura. Primeira leitura, a leitura da profecia de Ezequiel. A palavra do Senhor foi me dirigida nestes termos. Filho do homem, vou tirar-te de ti por um mal súbito o encanto de teus olhos. Mas não deverás lamentar-te nem chorar ou derramar lágrimas. Gêmeo em silêncio, sem fazer o luto dos mortos. Ponho o turbante na cabeça, calça sandálias nos pés, sem encobrir a barba, nem comer o pão dos enlutados. Eu tinha falado ao povo pela manhã, e à tarde minha esposa morreu. Na manhã seguinte fiz como me foi ordenado. Então o povo perguntou-me: Não nos vais explicar o que tem a ver conosco as coisas que tu fazes? Eu respondi-lhes: a palavra do Senhor foi me dirigida nestes termos. Fala, casa de Israel. Assim diz o Senhor Deus: vou profanar o meu santuário, o objeto do vosso orgulho, o encanto de vossos olhos, o alento de vossas vidas. Os filhos e as filhas que lá deixastes tombarão pela espada, e fareis assim como eu fiz. Não cobrireis a barba, nem comereis o pão dos enlutados, levareis o turbante na cabeça, sandálias nos pés, sem vos lamentar nem chorar. Definhareis por causa de vossas próprias culpas, gemendo uns para os outros. Ezequiel servirá para vós como sinal: fareis exatamente o que ele fez. Quando isso acontecer, Sabereis que eu sou o Senhor Deus. Palavra do Senhor, graças a Deus. Salmo de hoje, salmo responsorial. Esqueceram o Deus que os gerou. Da rocha que te deu a luz, te esqueceste. Do Deus que te gerou, não te lembraste. Vendo isto, o Senhor os desprezou, aborrecido com seus filhos e suas filhas. Esqueceram o Deus que os gerou. E disse: Esconderei deles meu rosto e verei então o fim que eles terão, pois tornaram-se um povo pervertido, são filhos que não têm fidelidade. Esqueceram o Deus que os gerou. Esqueceram o Deus que os gerou. Com deuses falsos provocaram minha ira, com ídolos vazios me irritaram. Vou provocá-los por aqueles que nem povo são. Através de gente louca, e de irritá-los. Esqueceram o Deus que os gerou. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like, o joinha, seu comentário, compartilhe e se inscreva aqui no nosso canal Parábolas de Fé. Paz e bem, Salve Maria Imaculada.